Thank you professora Edgar, passando para agradecer por todo o conteúdo, por todo o apoio dado. Que acabei de sair da prova, fui aprovada CPA 10 e agora rumo ao CPA 20. Fala, cabeção, você queria o vídeo? Tá aí, ó. Fui aprovado no CPA 10. Duas semanas estudando, deu certo. Dia 23, estou de volta fazendo CPA 20. Falou, um abraço. Oi, professor. Hoje eu fiz a prova da CPA 10. Graças a Deus deu tudo certo, certificada. E queria agradecer você. O curso tá muito aderente, a prova estava difícil, mas todos os temas foram abordados no curso. Então, para mim, foi fundamental ter feito o curso. Agora é estudar para CPA20. Fala, cabeção, tudo bom com você? Cara, eu sou o Gabriel Sanches, aqui de Sumaré São Paulo. Queria muito te agradecer pelas suas aulas. Eu estudei em torno de 15 dias aí com vocês, escutando muito podcast, escutando, vendo muito suas aulas, lendo muito. E graças a Deus a gente conseguiu passar, passei ontem, fui muito nervoso lá na prova. E a gente passou, fui eu meu amigo meu, a gente passou nessa prova. E cara, muito feliz, muito grato. E é isso, rumo ao CPA 20, ao CEA, você olha o Fala cabeção, meu nome é Vanessa Marielle Krause, sou da cidade de Juína, Mato Grosso. Primeiramente gostaria de agradecer a Deus e aos professores, e principalmente a você, Edgar Abreu. Muito obrigada! Eu passei na certificação CPA 10 e a minha prova foi linda! Estou muito feliz com isso! Muito obrigada! A Priscila, aqui do Rio Grande do Sul, e eu estudei no Sou CPA 20. Quero agradecer ao professor Edgar Abreu, elas foram fundamentais para que eu conseguisse a minha certificação. Olha a camiseta que eu estou usando aí, pessoal. Boa sorte a todos, sucesso e prosperidade. Falou! Fala, cabeção, aqui é o Denis, acabei de fazer a prova aqui em Belo Horizonte, fiz a prova da CPA 20, prova top, foi lindo. Não teria conseguido acertar 85% da prova se eu não tivesse feito o curso com vocês, o curso Sou CPA 20. Um grande abraço para vocês e até a próxima. Fala, cabeção. Foi lindo. Aprovado CPA 20. Que vem o Céu. Valeu, pai Ed. Falou, galera da turma do Ed Gabriel. É, queria dividir com vocês a alegria de ter passado hoje é, na prova, né, na certificação de CPA 20. É, estudei Pra caramba, foram dias e noites aí estudando, valeu muito a pena. Hoje eu sou um CPA20. Abraço pra vocês, tchau, tchau. Oi pessoal, meu nome é Thaís e eu sou a nova certificada no CPA20 da Ambima. Eu me dediquei por dois meses, duas horinhas por dia, e isso fez com que eu me tornasse apta e capacitada para conseguir não apenas resolver as provas da Ambima, mas resolver uma prova muito bem feita. Inclusive, passar acima da média que eles esperam para que você seja aprovado. Bom, o que eu tenho para falar para vocês é isso. Não desistam, sejam constantes, porque é isso que vai levar vocês à aprovação. Música a equipe do Solcea, especialmente ao Edgar, cujas lives foram fundamentais para minha aprovação. Então, um sucesso para todo mundo aí, um grande abraço, obrigada. Fala, galera! Passando aqui para deixar meu depoimento, Solcea. Galera, acreditem, é possível, dá para fazer, basta acreditar, correr atrás, estudar. Muito gratificante, isso aí. E o curso, as questões... É, os simulados fizeram total diferença Galera, sou o Pra cima, show de bola Valeu Fala pessoal, tudo bem? É, acabei de sair da prova do SEA, Foi aprovado é, Quero agradecer ao professor Edgar ao Professor Eduardo, professora Josi E ao professor Renan é, Os simulados estavam totalmente de acordo com a prova Estou é, muito feliz Ainda não trabalho no mercado financeiro Agora vou em busca de mais esse objetivo e estou muito feliz pela aprovação. Muito obrigado. Bom dia, eu estou passando para agradecer é, o Edgar Abreu e toda a equipe né, pela aprovação que consegui no CFP. Quando decidi estudar, né, escolhi o curso do Edgar Abreu, até pelo histórico, né, CPA 10, CPA 20. Sempre fiz estudo com o material do Edgar Abreu. CFP. Em dois meses eu consegui né, a aprovação, dois meses de estudo. É algo que precisa se dedicar intensamente, e foi isso que eu fiz. E juntamente com o material deu tudo certo. Olá, aqui é o Caio Ferreira. Estou passando para avisar que eu passei na prova CFP. Estudei por seis meses. Algumas pessoas estudam um pouco mais, outras um pouco menos. É super possível passar, claro, com dedicação, duas horas por dia, tentando ali questões, fazendo as questões, fixando os conceitos. É super possível. Grande abraço, Caio. Passando para agradecer a toda a equipe da Edgar Abril. e muito obrigada, mesmo. A didática do, do professor e da equipe dele é excelente, são muito atenciosos. Eu indico muito o curso. Aqui para o nosso MBA e quem dá aula é a Safi Neto, é Jordan Belfort, é Robert Cialdini, Gloves de Barros Filho, Paul Krugman. Esses são alguns dos nomes dos professores desse MBA. embora vambora, vambora, estamos ao vivo. O Betinho já tá botando o fone, se tá estourando já. Tá estourando o áudio, Betinho? Sabe o que, é que tá estourando hoje, Betinho? Tá estourando o número de gente. Olha que loucura. Estamos com 3 mil pessoas. 3 mil pessoas, papai. Coloca aqui o nome da sua cidade e estado. Porque as pessoas não acreditam, não. Não é possível, tem 3 mil pessoas. Como assim o pai bate recordes mundiais de live? Deve ser robô, robôzinho, põe o nome da tua cidade aqui e o teu estado, que o papai quer ler o teu nome aqui. Vou ver se eu consigo, vou ter que segurar, né, porque vai ficar aqui no YouTube aquela loucurada toda, né? Bora lá então, vamos ver para quem que eu vou dar a bolsa hoje, papai? Ah, especial profi, opa, é do outro lado. profi, papai, agora sim, deu uma trancadinha aqui para mim, pra ti tá tudo certo, Betinho? Aqui, ó. Aí está, agora sim estou melhor localizado, slidezinho bacana. Deixa tudo aberto, Betinho, sem esse slide, então. Vamos aqui ler o nome da galera. Boa. Ih, meu Deus, você vou ter devagar. Goiana, não é Goiânia, é em Pernambuco, São Paulo, Renata de Abeatuba, Pará. Bárbara de Juara, Mato Grosso, Getúlio de Governador Valadares, Minas Gerais, Ricardo de Carmo e Rio Verde. Juliana de Tarauca no Acre, olha que bacana, Barra do Garça Mato Grosso, Fortaleza Ceará Mangaratiba, Rio de Janeiro Caruaru, Pernambuco sempre tá presente, aí o Eliane de Chiapeta, Rio Grande do Sul, olha eu sou do Rio Grande do Sul não conhecia essa cidade, Guarulhos o Daniele, o Edmilson de São Paulo a Dani de Feira de Santana meu Deus, olha você vai fazer aquilo agora vou pegar um pouco de baixo, eu pulei um monte aqui fiz... senão não dá para ler, Para contemplar mais alguns aqui, afinal de contas são 3 mil pessoas Victor, que também é do Acre, Vinícius que é? bolsa, Gabriela que tá aí, tá aqui na live de São Paulo. Douglas de Surubim que não é nome de peixe é em Pernambuco, Nilson de Aracaju, Puma que não é no México, é no Espírito Santo da Dorcas, Crateus no Ceará. Camila vizinha aqui em Porto Alegre, Campos Novos Santa Catarina, Ponta Grossa Paraná, Sara de Curitiba, um salve Ernesto de Belém, Belém, Thaís, Karen da Quadra em São Paulo. Olha que bacana. Gente, que loucura. Que loucura. Senta o dedo no like aí com essa velocidade. Se inscreve na tua cidade. Eu a gente pode ver que tem gente de todos os lugares. Santa Rosa, Araguaína, Cabo Freire, Caicó, Curitiba, Campina Grande, Boico, Boicatuva, Aragua... Eita, Deus do Livro. João Pessoa, meu Deus do céu. Muito legal. Parabéns a essa galera toda que está aqui nessa live especial. Já temos aí mais ou menos 3 mil pessoas, Gabriel? 3 mil. Quantos likes a gente tem nisso aí, Gabriel? Mil. Ah, não vou dar bolsa sentido, o cara nem like, daí que é uma bolsa inteira, bolsa inteira para mudar de vida, tá, eu vou porque hoje eu vou abrir uma sessão, hoje é um dia especial, vocês vão entender porque que o pai tá dizendo para você que hoje é um dia especial, muito legal, então, muito obrigado pela presença de todos vocês nessa, que é, deve ser a terceira maior live de certificação da história, a segunda foi a que eu fiz e a primeira foi o que eu fiz, ah, a terceira, agora nós temos que fechar o pódio, primeiro, segundo e terceiro em quantidade de pessoas participando beleza Bora lá então entender o que é que espera hoje nessa uma hora para você mudar de vida primeiro grande passo é hoje papai Bora lá Betinho pode tacar os slides então na tela esse cenário maravilhoso aqui de fundo a gente tem aqui ó algumas aulinhas né a gente tem aqui ó o Krugman dando aula, a gente tinha o Nobel, o, o, que é o Paul Krugman Nobel de Economia, a gente tinha o Jordan Belfort, são alguns dos professores que a gente tem no MB, pessoas um pouquinho conhecidas, né? O que, que você acha? Esse é, papai, ó, o nosso querido Profim, que é o maior programa de bolsa de bolsas do mercado financeiro. Um programa que contempla bolsas de CPA10, bolsa de CPA20, bolsas do Ceia e bolsas do MBA. O que nós teremos nesse profim papai? Ah, é isso que eu vou revelar para você. Então vamos começar, qual é a ideia do Profin que ele já está na segunda edição. Isso mesmo, segunda edição. Vamos entender para que que serve esse programa. Agora eu vou vir um pouquinho para frente porque aqui é pequeno, sabe? tinha umas letrinhas pequenas para ler. Mas aqui tá bom, tá aparecendo bem na tela, Betinho, tá bonito? Então vamos ler lá, ó. Olha só, nós temos aqui um perfil que é o perfil, não vou conseguir ler bem o nome ali, mas é um print de um perfil nosso no Insta, mas eu consigo ler a mensagem. Olha que fala assim, ó. Professor, muito obrigada, Foi aprovada ontem no CPA 10 na minha segunda tentativa. Em outubro, Exatamente, né? Próximo aqui de um ano, um ano que a gente fez isso. Eu ganhei, um ano, outubro do ano passado, tá? Eu ganhei uma bolsa de 100% do Profim, foi a primeira edição. E em novembro comecei a dedicar 100% aos estudos. Ontem, graças a Deus e a você, eu consegui passar 80% dos meus sonhos e imaginei, passaria com isso tudo. Muito obrigada mesmo. Tá aqui um perfilzinho, né? Esses perfis são todos. Eu mostro a foto e mostro o perfil. Se quiser lá perguntar se é mentira, você pode ver. Ah, porque eu tenho um monte de a gente põe lá os printzinhos que os caras do Photoshop fazem. Aqui tá aqui, ó. A pessoa pra você ver quem é, né? De fato, né? Mari. Vamos ver o que a Mari fala. Ó, Mari Nakamura. Olá, professor Edgar Abreu. Passando para agradecer pela bolsa de estudos do Prof. da Semana passada fui aprovada com 70% de acerto na prova. Passei de primeira, com menos de um mês de estudo. Em julho, tirei CPA20, foi com o seu material também. Hoje chegou o meu certificado e estou empregada. Obrigado, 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 obrigado. De nada. O Profinho é sobre isso. É sobre empregabilidade. É sobre ajudar as pessoas que têm dificuldade financeira a conseguir um caminho para parar de ter desculpa e alcançar o seu objetivo, que é aquele emprego, aquela carreira no mercado financeiro. Vamos ver mais, vamos ver mais. Eu trouxe mais algumas aqui, olha só. Olha essa mensagem aqui, ó. Fala cabeção! Tendo em vista, tendo vindo de. Então, tô vindo te contar que ganhei uma bolsa sua no Profim. E graças às suas aulas, consegui hoje a aprovação do CPA 10. Muito obrigado pela bolsa, pelas aulas, e agora. Vamos CPA 20 Vamos lá, vamos mais uma. Mais uns, dois, três, né? Então, ao invés de eu falar do que é o Profim, eu vou deixar os meus alunos falar do que é o Profim. Olha esse aqui, ó. Fala, mestre. Eu fiz a prova de CPA 20 e adivinha? Claro que adivinha, estudou comigo. Passei, papai. Quero agradecer pelo conteúdo. Sou o aluno do Profim. Bora trabalhar, bora trabalhar aqui o nome do nosso amigo o Alan. Olha aqui a Gabi. Olha o que a Gabi falou. Profetigar, passando aqui, para poder lhe agradecer, ano passado você fez um sorteio de bolsas, <laughs> sorteio de bolsas do Profim, e eu ganhei uma de 100%, <laughs> 100%, das antes, deixa eu ver aqui, eu ganhei 100%, dias antes eu, eu orei muito para Deus para abrir uma porta para mim, e eu tinha, tenho ainda, muita força de vontade para aprender, e só não tinha mesmo condições financeiras, riso. Ontem fiz a prova, fui aprovada. Muito obrigada por ter sido uma benção na minha vida. E a semente que você colocou nela já está dando brotinho. Muito obrigado pelo curso e todo o apoio que você deu durante essa jornada. Espero um dia poder te conhecer e agradecer pessoalmente. Um grande beijo, um abraço. Olha que mensagem linda, Gabi de Paula. Olha que loucura, né? Eu tinha muita força de vontade, só não tinha condições financeiras, ganhei uma bolsa 100%. E aqui tá o resultado. Fui aprovado. Você tá falando tudo do Profim 1, né? Nem cheguei no Profim 2 ainda. Oi, Gabi. Só pra falar que os grupos de WhatsApp, com tanta gente entrando, deu oscilação. Deu oscilação. É, é uma boa maneira de você falar que deu. <laughs> Viu, Betinho? É engraçado. Na... Os vídeos não dão oscilação com tanta gente entrando, né, Betinho? Tá cheio de gente aí, não tá? Deu oscilação aí, Betinho? Não deu oscilação. Vamos lá, tá bom então. Só pra avisar o <laughs> que a gente já tá ajustando. Tá bom, tá. Edgar. Muito obrigada. Aprovada na CPA 20 com 76% de aproveitamento. Graças ao Profim, pude estudar. Obrigada, bora pro SEIA. E olha essa última aqui para a gente fechar com chave de ouro. Olha essa última pessoa, então, ao invés de eu dizer para você o que é o Profim, eu trouxe. As pessoas fizeram o Profim do ano passado dizer o que é o Profim. Olha o último do ano passado. É da Andréia Machado. Ela fala o seguinte: fala pai. Só agradecer aqui, ganhei o um curso de CPA 20 do Profim no ano passado. Certificada dia 6 do 1. Então lembra, foi lá no final, foi novembro, outubro, novembro, dezembro, outubro, novembro, ali é, é aí. Ela já fez a prova. 6 do 1 ela já foi aprovada desse ano, né? E semana que vem, 1 do 3, começo como GLS deve ser gerente de negócio. Alguma coisa, dois. Feliz demais. Já adquiri HP 12C e até junho quero com o C ser é, é, ativado. Quero ser ativado. Parabéns pelo seu trabalho. Se não fosse pela bolsa do Profim, eu não estaria semana que vem iniciando o meu sonho de vida. O Profim é sobre isso, sobre sonhos. Ajudar aquelas pessoas que não têm condições financeiras de fato. Você deve estar acostumado com lives que até eu também faço uma vez por semana sorteio uma bolsa, duas bolsas, cinco bolsas. O Profim são cinco mil bolsas. O Profim são bolsas para. Praticamente todos, né? Se todos tiverem sorte aqui, é todos vão ganhar alguma bolsa. A grande maioria, é bolsa de 100%. Outros que não vão ter bolsa 100% vai ter bolsa parcial. Então vai, con vai dar uma condição para aqueles que realmente querem ser aprovado em certificação financeira. Enquanto alguns usam o mês, que é o mês de novembro para fazer o Black Friday. O pai faz para mudar a vida, mesmo daqueles que não têm condições financeiras. Essa é a ideia do Profim, tá bom? Então vamos entender qual é a sacada do Profim, que passa né, de uma realização de sonhos. É isso para isso que ele serve. Ele serve para realizar o seu sonho e te dar aquele empurrãozinho que você merece nesse ano. Aí ah, esse ano tá especial, papai, porque esse ano nós estamos batendo um recorde em valor de bolsas distribuídas. Um ano maior que o outro, tá? Então, primeiro em quantidade de bolso que vem por aí. 500 bolsas para CPA10. 200 bolsas para CPA20. 100 bolsas do Ceia. 100 bolsas do CFP. 100 bolsas do MBA e mais todos vocês que estiverem até o final dessa live. Aí não é sorteio, presta atenção, essas bolsas aqui são sorteios, tá? Então beleza, você que vai ganhar uma dessas bolsas, põe aqui agora o nome da bolsa que você quer. Escreve aí, Ceia, CPA10, CPA20, CFP, MB, coloca aqui no chat a bolsa que você quer. O app, papai, o app não é sorteio. O app é um presente para todos que vão ficar até aqui. Então, mesmo aqueles que não ganhar a bolsa, vão ganhar um mês de app. E o que tem de gente sendo aprovada, estudando com o app, é, é fenômeno, né? O app não é à toa, que é o número um de downloads, tem mais de 300 mil downloads. E isso é bacana, né? Porque dá para ir lá, você ir comprovar. Entra no app e olha a avaliação. 4.9 ou 5. Às vezes oscila, às vezes tá 4.9, às vezes tá 5 e oscila sempre entre essas notas. Melhor avaliado do que o teu Uber de confiança é o app do papai, tá? Vamos ver aqui a galera aqui ó, no meu chatzinho aqui. CPA10, MBA, CPA20, Ceia, você tem de tudo. Eu quero CPA10 se eu vou conseguir, CPA20, vai embora, né? Ceia, MBA, quero bolsa. 3.600 só? Acho que a gente vai pegar o segundo lugar dessa vez assim. Hein? Tamo bombando, hein, papai? Bora lá, então vamos entender como é que a gente faz para ganhar essas bolsas? Então vamos lá, vamos entender como é que funciona, tá? Primeiro, essas bolsas integrais, nós vamos ter dois tipos de bolsa. Bolsa integral, você vai ter acesso ao curso completo sem nenhum centavo. Ai, pai, tem sempre um peguinho, uma taxa de matrícula com a concorrência, papai, com o papai. Não, a bolsa é integral. Quem ganhar a bolsa integral, pum! Liberada, a gente está pedindo sete dias para liberação. Então, na semana que vem, já vai estar estudando na segunda-feira, tá bom? Beleza. Ganhei a bolsa parcial. Essa bolsa parcial não é uma bolsa com 20%, 30%, ela pode chegar até 80% do valor. Eu vou mostrar hoje como ela funciona também, a bolsa parcial, tá bom? Então, tudo isso na nossa live de hoje. Uma bolsa integral, que é ou 100%, ou uma bolsa que pode chegar até 80%, ou seja, Pode ter um, mesmo aquele que não conseguir 100%, pode pagar só 20% pelo valor do curso. É inacreditável, é isso mesmo, tá? Você vai entender por que, que o pai faz isso ao longo da live, tá? Como? Claro, porque Black Friday é venda, né? Aqui é presente. Como é que faz para concorrer? Então, claro que também tem uma questão de reciprocidade. A reciprocidade que eu peço, né? Dinheiro. Reciprocidade simples, fácil. Primeiro, você tem que estar inscrito no Profim. Se você não está inscrito no Profim, ah, eu não estou inscrito, eu caí aqui nessa live, recebi um link e tal e vim para cá. Não tem problema, ainda dá tempo hoje. Então nós temos um link, vamos colocar o link no chat agora. O link está fixado no chat. Tem um link ali para você preencher os seus dados e ali você vai escolher qual bolsa você quer concorrer. Ah, lá no início eu já tinha escrito, escolhi uma bolsa. O que vale é desse Forms agora, tá bom? Aquela lá bacana, legal, que era para gente ter uma ideia, para saber se a quantidade de pessoas estão procurando as bolsas fazia sentido. Mas essa agora é o que está valendo o seu sorteio para de hoje, tá bom? Então marque ali qual bolsa você quer dentro ali do, do nosso Forms. Ao terminar o Forms. Vai aparecer uns links de WhatsApp quando você finaliza. Que dependendo da bolsa que você quer, você tem que entrar no grupo. Então, eu quero a bolsa de CP10. Entre no grupo CP10. Eu quero a bolsa de CP20. Entra no grupo CP20. Porque é nesse grupo, hoje, que nós vamos liberar o nome dos ganhadores. Então, dentro do grupo. Só que ainda tem mais um detalhe. Não basta estar nesses grupos. Olha só, vamos lá. Mais um segundo detalhe que a gente tem aqui é, além de entrar nos grupos. Você vai ter que baixar o nosso app, avaliar com 5 estrelas, papai, e completar o perfil. Lembrando que você tem até amanhã para avaliar, o, completar o perfil e avaliar em 5 estrelas. Então, baixa o app. Depois que acabar a live, você vai pegar o teu perfil e vai completar. Vou mostrar como que você faz para completar esse perfil aqui. Feito esses três passos, né? Você vai estar inscrito no, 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 no Profi, nos grupos do WhatsApp, vai baixar o app e vai avaliar o perfil lá e avaliar o app, na verdade, completar o perfil e avaliar o app, você já está concorrendo a essas bolsas, tá bom? Lembrando que ao lembrar liberar os divulgadores, a gente vai liberar a lista dos sorteados e no depois a gente vai conferir. Quando a gente vai liberar as bolsas, em sete dias. Se em 7 dias você não terminou lá, você não vai ganhar. Então, termina de baixar o app, avalia e termina o seu perfil. Eu vou mostrar depois como é que faz isso, tá bom? Antes de mostrar, vamos lá entender o que está que por trás do nosso curso, tá? O nosso curso completo tem, primeiro, curso completo em vídeo aulas, tanto para CPA10, CPA20, todas as certificações. Então, o curso está completo e 100% regravado num novo formato muito bacana. A gente tem algum vídeo novo, esse aí foi pegadinha, né, Betinho? Não deixei preparado o vídeo aí não, né? Não precisa não, mas a gente tem depois, nós vamos botar depois na página. Você tá com a página final aberta lá, o link da página? Manda pro Betinho, a gente entra o link da página, ela dá um play na aula lá. Né? Isso, depois a gente coloca lá. Depois eu coloco para mostrar para vocês o formato aqui. Vídeo aula 100% é gravada, por quê? Porque a prova vai mudar em janeiro. E já está 100% regravado. A gente vai liberar em dezembro para você os cursos com novo formato, atualizadíssimo, papai, com todas as mudanças de prova. Flashcard, aí começa coisas que só o papai tem, só o papai tem, isso é invenção do pai. Estudar pro flashcard. Uma pergunta, uma resposta, memoriza, salva seus flashcards. Então é uma maneira diferente de estudar. Questões comentadas em vídeo aí, tem mais de 800 por certificação. Então, todas as questões respondeu. Comentário das questões em vídeo, sensacional também. A apostila completa, que é referência, né? Existem apostilas e tem a do pai que foi o pioneiro nisso. É a apostila mais completa. Lembrando que em janeiro teremos uma nova versão da apostila com todas as atualizações, sempre de graça. Essa apostila fica de graça, mas dentro do app. Então vem com o papai, tá bom? E aí nós temos o quê? O curso em áudio, que essa aqui também tem sido o maior sucesso, porque o curso em áudio, ele complementa os estudos. para você que tá na academia, tá dirigindo, tá no metrô, tá no busão, tá ali no trabalho dando aquele miguezinho com fone de ouvido, papai, ó, tá tocando papai no teu ouvido, e numa linguagem simples, fácil, como se fosse um podcast, eu estarei lá falando e dando os conteúdos para você fixar na sua cabeça. E o que é legal, esse podcast, você pode... Baixar eles e ouvir offline, tá no avião sem internet, escuta aqui, papai, tá na praia, na natureza, escutando o papai. Então, enquanto você está fazendo uma atividade, você tá estudando, não perdendo tempo. E é por isso que o pai é o mais completo, o único a ofertar todas essas ferramentas e não satisfeito. Com o um material mais completo, mais atualizado, que mais aprova, afinal de contas, sete de cada dez bancários. Estudou com o papai. Tá duvidando, papai, porque o concorrente fala que aprovou um monte, eu tenho. Ele fala assim: ó, o que, que eles usam? Nós temos uma taxa de aprovação de 90%. Tem 10 alunos. Aí vai ter 90% mesmo, né? Botou 9 no mercado financeiro, parabéns! Agora, o papai botou 7 a cada 10. Entre em uma agência e pergunta, escolhe uma agência de um banco, pode ser um banco público, pode ser uma cooperativa, banco privado, não importa, entra, escolhe e pergunta, quem estudou com o pai, quem estudou com o pai, ah papai, vem comigo, e além de tudo isso, olha só o que, é que tem aqui, grande novidade, plano de estudo, primeira plataforma única também, tudo e a maioria dessas coisas, todo mundo só tem vídeo aula e questões ali, e olhe lá, e as questões nem são as que caem na prova, primeiro, primeiro curso a ofertar isso, ó. Plano de estudo. Sabe o que é o plano de estudo dentro da plataforma? Na plataforma do pai, você vai lá e coloca quanto tempo você tem disponível para estudar para o dia a dia. Eu coloco na semana, pega segunda a domingo. Segunda, eu tenho uma hora. Terça, três horas. Quarta, nada, que é dia do futebol, é dia de sair para Beleza, tomar uma. Quinta, eu tenho uma hora. E coloca lá. Aí você coloca o dia que você quer começar a estudar. A plataforma com inteligência artificial... Avalia esse calendário aqui, a sua disponibilidade, os conteúdos que caem na prova e te entrega algo mais ou menos assim: ó. algo aqui, onde você tem quais são os conteúdos que caem e cada dia o que você tem que estudar. Aqui você consegue organizar com aulas, com questões e de acordo com o seu cronograma e tem sua metinha a sua organização. Isso aí é sensacional e é coisa que só o pai faz para você. E por último. <laughs> Depois de tudo isso de conteúdo e como estudar, o pai colocou agora as oportunidades de emprego. Então presta atenção o quanto é importante você preencher o seu perfil. Porque ao preencher o seu perfil, você vai estar concorrendo às oportunidades de emprego. Eu vou mostrar aqui como é simples depois. Me presta o celular aí, Betinho. Depois, pede uma água para mim lá, por favor, aqui. Que eu vou mostrar aqui para a galera aqui como é que funciona o perfil aqui, ó. Você vai ter o teu app. Eu vou pedir aqui para o Betinho fazer a mágica ao vivo. Eu vou pegar meu celular aqui, o Betinho faz a mágica aqui do ao vivo dele, que ele joga o celular ali, ó. Tá vendo? aqui o celular aqui eu troco porque é invertido a tela aqui, né? Aí eu troco um pouquinho. Então aqui está o celular. Aqui está ele, aqui está ele, tá? Então, olha só, vou fechar aqui, ó. Permitir, Betinho, é isso? Permitir. Vou mandar permitir aqui também, Betinho, essa notificação, vou permitir também. Aí está o app, tá? Aqui eu estou aqui com a live do Profim pedir pra galera botar que tamo ao vivo ali no Profim também ali pra galera lá, né? Pedir depois pro Gabo botar ali que tamo ao vivo no app ali também. Ó, então vem comigo, presta atenção. Aqui no app eu tenho aqui um botão de vaga. Você tá vendo ali que tem todo o conteúdo, tudo que eu falei para vocês você pode dar, mas tem vagas, tá? Ali em vagas, note que aqui nesse perfil eu não completei esse perfil. Então você foi lá, baixou o app quando você baixa o app, eu vou vir aqui depois, ó, você cai aqui nessa tela, logou, caiu nessa tela aqui inicial. Clicou em vagas, ele vai pedir para você completar o seu perfil. Ao completar o seu perfil, você vai poder concorrer às principais vagas do mercado financeiro. Então vou botar aqui, ó, ir para o perfil. Você vai preencher aqui, ó, quais são as suas informações pessoais, né? Você vai preencher aqui quais são as certificações. Olha, eu tenho o CPA 20, eu tenho o CEA. Vai confirmando. Vai completando o seu perfil. Quais são as soft skills que você tem? Ô Gabi, depois põe lá pra gente lá um tal ao vivo lá dentro do app que não tá, né? O punchzinho, tudo lá, beleza? Ó, obrigado. E porque muita gente pode estar tá perdendo a live ali. aqui eu acho que não vou poder botar, né, aqui, né, Betinha? Aqui eu posso, Betinha? Eu vou deixar aqui escondido aqui, Betinha. Aí, pronto, a é minha água de eu precisar. Ó, aí tem aqui os soft skills, ó. Perfil comercial, fit cultural. Eu tenho aqui a uh, inovação, foco e resultado. É, então, eu vou botando aqui os meus perfis, aqui, o que, que faz sentido, tá? Confirma. Aí eu vou preenchendo tudo. Educação, experiência profissional. Preencho tudo isso aqui. Completo o meu perfil. Quando. Pode botar até fotinha se quiser aqui, ó, olha só. Quando. Opa! O... Foi do Betinho, Betinho. Quase que a gente viu nudes. Foi sem querer. Quando você terminar de completar o seu perfil, você vai poder cadastrar as vagas. Olha, a gente já tem aqui vagas da IQI, vagas do Santander. Estamos subindo agora, nessa semana, vagas do Sicredi E vem aí mais um outro grande banco que está colocando a sua vaga aqui também, outro grande banco e mais uma cooperativa. Ou seja, aos pouquinhos você vai ter todas as vagas do mercado financeiro. Cada uma dessas vagas. Você pode, por exemplo, ver uma vaga que tem sete candidatos, ó. Detalhe, ó. Essa vaga que tem sete candidatos. Fala para onde ela é, como ela funciona, tá bom? E aqui, ó, nessa vaga eu posso me candidatar, ó. Parará é meu candidato, né? Fala aqui dos benefícios, assistência, tudo da vaga. Volta ali, candidato à vaga, né? Ó, oh, só que, claro que eu não vou conseguir porque eu não completei o meu perfil. Por isso que é importante ao completar o seu perfil, você vai poder se candidatar às vagas, tá? E importante eu queria mostrar aqui para vocês também que ali no perfil, a, apenas a gente está com um probleminha hoje só, que é na parte da carta da apresentação, que é aqui, ó. É que está embaixo do Soft Skills, só para quem usa Apple. Se você usa Apple, não deixe a carta de apresentação agora, complete ele sem a carta de apresentação. Amanhã a gente deve estar corrigindo isso, tá? Porque ao clicar ali vai fechar, ó. Pronto, fechou, entendeu? Então, o probleminha que a gente deve estar corrigindo aqui é hoje, para amanhã já está liberado, mas é só no Apple. Se você tem Android, pode completar seu perfil inteiro, que não vai dar nenhum problema, tá bom? Então, bacana. Esse é o app. Vamos deixar aqui? Hum. Obrigado, Betinho. Muito bom. Temos aqui então o um banquinho. O um banco mágico aqui. Vou botar ele mais pra cá aqui. Aê. Fechou. Acho que ele, se ele ficar fora do logo aqui, ele fica melhor, Betinho. Tá transparente. Deixa ele aqui. Aí está. Obrigado. Fechou então, Betinho? Pode voltar os slides? Vamos ver como é que ele vai ficar ali com os slides. Vamos voltar aqui. Aí tá bom. Perfeito aqui. Né? Aqui. Ok. Tudo certo. Vamos lá então. Deixa eu botar mais pra cá mesmo, Betinho. Uhum. É, pra mim não derruba, eu sou desastrado, né? Então beleza, então esse é o app. Então você vai lá, vai baixar o app e vai preencher depois, atualizar o seu cadastro completinho lá, tá bom? Seguindo nossa vida, vamos lá, nossa jornada. Quantidade de bolsas, né? E aí, vamos ver a quantidade de bolsas que a gente tem. Olha só, vamos lá. CPA 10 são 500, como eu falei. CPA 20, 200. CEA 100. E CFP 100 bolsas. Além dessas bolsas de certificação, temos 100 bolsas de MBA, papai. 100 bolsas de MBA. Olha que bacana. Vamos ler aqui um pouco do que a galera tá falando. Faz parte da certificação, não tinha que ter opção nenhuma, pois quando não tenho. Acho que fica o incompleto, boa. É, é só ele tirar ali que ele fica. Ah, tá. Não é Ah, então tá. Mas ela tá dizendo que não fica nenhuma. Boa. Manda aqui pra gente, vai corrigir tudo aqui no app. Já tá bom os feedbacks. Adoro essa energia do Ed. está dando erro pro Android também na carta de apresentação. Vamos corrigir também, tá? Então deixa em branco. Vai contar com o perfil completo. Quem deixou sua caixa de recomendação em branco, amanhã a gente tá corrigindo isso, tá bom? A galera já tá corrigindo esses probleminha aí pra poder candidatar as vagas, tá? Passei CP a 20, última quinta-feira. Ó, oh, que demais. Tô se dando pro Ceia. Bora lá, bora, cabeção. Tamo junto. Que loucura, 4 mil pessoas, CFP, CFP. Olha esse MBA, olha esse MBA que eu vou dar 100 bolsas dele. Olha esse MBA, sem bolsas. Módulo 1, cenários econômicos. Como eu falo, você está acostumado, tem um monte de gente que tá fazendo MBA. Ah, MBA, MBA, então não faça. Aí você tem um MBA, MBA da instituição X, PTO, que você nem sabe qual que é, e os professores é o Zezinho, é o Zezinho ganhou é o prêmio de melhor vendedor da agência dele. Zezinho vende na, na cidade de. Nem vou falar cidade pequena, que tem tanta gente do Brasil inteiro, que daqui a pouco. a cidade, pai! Beleza, para não dar problema. Mas eu vou trouxe aqui, então, vamos falar dos nossos professores, pra não falar dos outros, porque dos outros dá até pena. Ó, quem vai ser na economia é ele, Paul Krugman. Ai, pai, quem é esse cara é gringo? É gringo. É americano? É americano. Economista? Economista. É famoso? Não sei. O que, que você acha? Ele ganhou o Nobel de Economia em 2008. Nobel em Economia, pra você ter uma ideia. Ninguém, acho que da América Latina inteira, brasileiro óbvio que não, mas da América Latina inteira ganhou um Nobel de Economia. Da América Latina inteira, né? Esse cara é Nobel de Economia. Paul Krugman, ensinado de Economia. Cenários e tendências econômicas. Alexandre Schwartzman, para você que não sabe, ele já foi economista-chefe do Santander e ele já foi diretor do Banco Central. Sabe aquelas reuniões do Copom? Ele é o cara um dos caras que se reunia ali. Então você pode ter lá no outro curso um professor que fala: o Copom se reúne a cada 45 dias. Ou aqui com o pai, um professor que fala assim: ó, quando eu me reunia com o ah, papai, é outra coisa, papai. Você quer comparar laranja com abacaxi, papai? Então vem pra cá, ó. chupa essa manga, continua. Princípio e estratégia. Felipe Miranda, que é o estrategista chefe da Empíricos. Uma das maiores casas de research, se não a maior casa de research do Brasil. Influência digitais Tully ensinando quer é ser um influencer. Ah, que bacana! Hábitos de consumo. Ana Leone, para quem não sabe, ela só é uma. Ela é uma educadora financeira. Ela só foi, só, presta atenção, superintendente de educação da Ambima. Só lá da Ambima, que vai dar essa educação. Ela foi superintendente por muitos anos lá. É demais o conteúdo dela de finanças, muito bacana, tá, Ana? Aí tem o módulo 2, investimento em renda fixa, né? Que aí eu vou aqui, não vou ler tudo, ó. Vai ter aulas comigo, com o Massaro, né? Com o Renan, enfim, né? E aqui o módulo 3, planejamento financeiro, também uma série de professores, inclusive, inclusive, Jordan Belfort. Quem é Jordan Belfort? Quem é? É o Leonardo DiCaprio, mas o de verdade, o Leonardo DiCaprio imitou ele. Fez o filme dele, que é o Lobo de Wall Street, sabe aquele? Me vende uma caneta? Ele é o cara da história que montou a corretora, sistema de venda de mercado de ações, varejo, é o pioneiro disso. E esse cara vai te ensinar a vender no mercado financeiro. Então quando você aprende a vender com o Joãozinho e o Jordan Belfort, que ensinava a vender caneta no mercado financeiro, persuasão em linhas retas, é outro nível. Esse MBA tá Foda. Esse MBA Motherfucker, aqui, ó. Aqui estão os professores, algumas fotinhas, né? Aí está os professores que serão os seus professores, tá bom? Quem quer esse MBA? Coloca aí no chat. Eu quero esse MBA. Vamos ver. Vamos ver se tem muita gente que, que é quer esse MBA. Loucura, loucura. Esse MBA sorteia eu. Quero MBA sorteia eu. Sorteia eu. Sorteia eu. Sorteia eu. Bacana. Olha só. Vai bater, eu... Hã? Vai bater 5 mil. Vai bater 5 mil. É. Olha só que legal. Que loucura, hein? Vamos ver os valores? Ó, lembrando, olha só, presta atenção. Galera que tá aqui, né? Vamos lá, nós vamos largar os ganhadores de novo dentro dos grupos do Whats. Então, para isso, você tem que se inscrever naquele forms. No final vai ter o link para os grupos do WhatsApp. Pessoal, tá conseguindo entrar? Você cogiu aquele da problema da de da ter muita gente? Da Resolveu? Da que era da ferramenta, você entendeu, Betinho? Entendi. Tá bom. Não, tá bom a ferramenta, a ferramenta. Tá bom. Travou, eu falei pra ele que era uma live pra mais de 3 mil pessoas Aí ele faz essas lives ele Tá acostumado a fazer as lives do, do, né, daqueles amiguinhos de lá uhum. E os amiguinhos de lá De vez em quando trava, não trava Nunca trava deles, é engraçado né Betinho Nunca trava, dá tudo certo Tudo certo né? Vem com o papai Então olha o que, que eu tô dando hoje CPA 10, sabe quanto custa o curso? 690 Com as bolsas, são 500 bolsas se eu somar isso em prêmio, dá 345 mil. Eu estou dando CPA 20, que custa 989. 200 bolsas dá 200 mil. 197. Eu estou dando bolsas do CEA, que custa 1.560 o curso. Pai, seu curso é o mais caro. Claro. É o que mais aprova. Ai, professor, tem um monte de curso mais barato. Tem. Por que será que é mais barato? Por que será? Pensa comigo. né? Você vai lá, entra no supermercado. Aí você tem lá... Um, quer olhar um vamos olhar alguma coisa lá você quer comprar sei lá um, um extrato de tomate tem o caro tem o barato o arroz tem o caro tem o barato a fruta tem a cara tem a barata por que será um carro tem o caro e tem o barato tudo na vida é assim papai ó cê, só que só que depois você acaba comprando o meu também então você só vai pagar mais um né porque você vai vir aqui chorar porque não passou sem bolsas dá 156 mil CFP 100 bolsas, 367 mil. Olha o MBA, sabe quanto custa um MBA daquele? 9,800. A instituição que é a nossa parceira, que a gente faz esse MBA, que na verdade é responsável por todo o projeto acadêmico, é a FBT, que é a Faculdade Brasileira de Tributação. Ela só foi eleita a melhor faculdade 100% EAD do Brasil. Só isso que ela foi eleita. A melhor faculdade 100% EAD do Brasil. Faculdade Brasileira de Tributação. Essa também é uma grande diferença. Você vê os outros eBay a faculdade nunca vi falar no negócio, nem sabe onde existe. Aí você vai ter no teu currículo, tem um eBay nessa faculdade. Você vai ter na Faculdade Brasileira de Tributação, que é a maior e melhor faculdade 100% EAD do Brasil. E não é eu que estou falando, não é aquelas revistas que você paga. Eleita pelo MEC, papai. É outro nível, então. Papai só se associa ao que traz valor. E esse MBA, sabe quantas bolsas eu vou dar pra você? Não é uma, não é duas, não é três, são cem. Só que tem um milhão em valor desse MBA. Só que se a gente somar tudo isso, ah, tem mais o App. Eu botei aqui uma estimativa: todo mundo que tá aqui vai ganhar assinatura do App. 30 dias. Em média, R$ reais a assinatura do App. Média, tem a assim, c um pouquinho mais cara, a CPA20 um pouquinho mais barata. Eu botei 4 mil porque achei que ia dar 4 mil, Gabriel. Mas acho que deu errado essa conta aqui, né? Tem quantas pessoas aí? Vai bater os 5 Ih, vai dar um pouquinho mais. Então, né? É claro, mas se preencher o né? se preencher o Forms? Se preencher o Forms. Se preencher o Forms. Vem Gabriel. Quantos preencher o Forms aí já? Tem 4.500 que preencheram o Forms. Hum. Mas tem todo o pessoal que preencheu o perfil também. Né? Ah, tem que vir lá. Vamos lá. Então, assim, tem 4.500 agora. Além disso, a gente vai conferir se preencheu o perfil. Se não preencher o perfil, papai, não vai ganhar. Então, a gente vai pegar a lista. Vamos... Todo mundo que tá aqui preencheu, tá pré-ganhador. Pré-ganhador. O é. pessoal desligou, tem que preencher o Então, assim, preenche lá. E aí é o pré-ganhador. Além disso, a gente vai corrigir esses errinhos lá do cadastro amanhã, mas já preenche ele mais ou menos. Se é erro nosso, a gente vai, vai tolerar tá, a parte da carta de apresentação, preencha ali o cadastro depois do app então, e avalia cinco estrelas também, tem isso, a gente tava esquecendo, né, entra lá na loja para avaliar, segue no Instagram, eu nem falei meu Instagram, o pessoal da rede social deve estar bravo lá, Abreu, tá faltando quanto? Não, vamos bater essa meta agora, quantas pessoas tem no Instagram agora? Vê se tem 97 mil. Betinho, joga na tela, já prepara o meu Instagram para botar aí, o arroba profundo. De... Você abre um. Dá pra botar uma página na web aí? Um. Me dá teu celular aí. Aqui, ó. Joga o celular aqui. Não, eu acho que eu bato 300 mil hoje, né? Se tem essa quantidade aqui. Não é... Será que todo mundo me segue? Acho que não me segue. Vamos bater, faltava pouco para 300 mil aqui. Betinho, estamos vendo aqui quem está seguindo. Espera aí, Betinho. Não põe agora, porque senão a gente vai ver outras coisas aqui, Betinho. Pronto, pode botar o celular, Betinho, agora. Pode botar aí. Ó, tô aqui com 298 mil. Vamos ver se vocês são de fé mesmo. Vamos fechar 300 mil hoje. Vamos ver se vocês são de fé. Vamos agora então. Senão eu não vou liberar esse app de graça aí, 4 mil, e nem as. Tá dando quantos milhões aquela soma lá, Betinho? Tá dando um monte de milhão. Um monte de milhão. Só o MB dá um, né? Tá dando muito de milhão. Não vou dar um milhão de presente, não. Vamos adicionar aqui o papai e seguir o papai aqui no Instagram. 2,5 milhões e meio. 2,5 o quê? Tudo. Tô dando 2 milhões de prêmio, milhão e meio. Então, por favor, vai lá. Segue aqui, arroba prof.edigarabreu. Vai lá seguir agora. Que eu quero fechar 300 mil. Eu quero sair dessa live hoje com 300 mil aqui. Ó, tem 298 mil seguindo. Tá aqui, ó. Falta pouquinho, papai. Claro, já é o número 1 um em certificação, mas por que, que a gente não bate esses 300 fica tão bonitinho, trezentinho, né? É um dia. Vamos arredondar. Vamos ver. É que eu não consigo ver se as pessoas estão seguindo, se tá aumentando ou não, né, Betinho? Mas eu, no meu WhatsApp aqui eu consigo ver no meu celular. O meu não vai projetar, mas eu consigo ver se tem gente seguindo, se, se tá funcionando, Betinho. Vamos ver aqui. Ó, oh, quando ele trava em 100, é porque tem mais de 100, né? Já ganhei uma galera aqui, ó. Mas embora Vem com fé, papai. Quem tá na live aí, vem comigo. Vambora então. Ó, oh, tá aqui, ó. Uhul. Seguindo. É, acho que vai dar, Betinho. Pelo que eu tô vendo aqui, vai dar, viu, Gabriel? Tô com fé. Tô com fé aqui. Vamos ver aqui, opa, pronto, aqui, ó, a galera tá seguindo. Acho que nós vamos bater essa meta hoje, hein, de 300 mil. o pessoal da rede social aí que eles devem um café pro Betinho. Ideia do Betinho, hein? Deve um café pro Betinho pra bater a meta. A meta delas era até o final do ano, resolvemos essa meta aí. Então, estamos dando quanto em prêmio aqui pra resumir, Betinho? O prêmio nós estamos dando, ó, vem com o papai. Clica aí, Betinho, pra me dar uma passadinha aqui. Aí, é 2 milhões e 300 Dois, duas milhas e 300, papai. Duas milhas e 300. É, ainda tem mais, é, vai dar mais de 4 mil, acho agora, né? Tô dando Aí. cinco mil pessoas. Veio mais gente que esperado para nossa casa, né? Que milagre, né? Gabriel não bate as metas dele, né, ô, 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 Betinho? Bateu a meta, olha só que loucura, né? Bom, vamos lá. Como é que vai funcionar agora? Então, a bolsa integral. Bolsa integral, nós vamos entrar... Vamos divulgar tudo nos grupos do WhatsApp, hoje ainda, não é uma enrolação, hoje ainda, às 10 horas no máximo, vocês vão receber esse link. Agora, não ganhei, olhei a lista eu não estou. Você tem uma bolsa parcial. Só que eu resolvi fazer uma coisa muito diferente de tudo que você já viu na sua vida da bolsa parcial. Sempre inovando. Olha o que o pai construiu. Eu vou pedir aqui, Betinho, ver se você consegue pegar no teu celular aqui esse link que tá aí, ó. Ele te manda no WhatsApp, o Gabriel. Joga esse link no Whats que eu quero entrar aqui só para mostrar como é que funciona no, no celular, tá? Eu vou, vamos liberar aqui uma página e nessa página aqui você vai poder colocar o valor que você consegue pagar por aquela certificação que você deseja. Olha que loucura! Ah, eu quero o mas eu consigo pagar isso, beleza? Ah, eu quero a certificação, consigo pagar isso, beleza? Aí, olha só que loucura! Eu vou, você vai dar um lance. E a gente vai dizer se você tem chance ou não de ser contemplado. eu vou dar um lance aqui ao vivo para você ver como funciona. Olha a loucurada da coisa aqui. Tá? Então, cada hora que você entrar, vai aparecer uma página diferente aleatória, que ela vai carregando o um banco de dados. A gente tem uma quantidade de bolsas disponíveis. E a inteligência artificial vai trabalhando com isso aqui. Muita inteligência do pessoal da TI. E aí, presta atenção. Quando você dá um lance, vai ficar gravado e você não consegue mudar esse lance. Então pense bem no lance que você vai dar, que pode ser a diferença da sua aquisição, não. Conseguiu? Então me dá aí, por favor. E assim, ó. Pode ser que acabe as bolsas, né? Então... É, eu vou falar isso depois na parte final. A inteligência ela vai ver nas bolsas que estão disponíveis. Claro que eu sou um pouco privilegiado, porque eu tô pegando no início, né, papai? Então tem todas as bolsas disponíveis. Esse link aqui nós vamos passar depois para vocês, tá? Vocês não tem ele ainda. Então, por isso que só tenho aqui, ó. Tá? Então, olha só. É um, um lance só. Então, eu vou botar aqui meu nome, Edgar Abreu, aqui, pronto. Eu vou botar aqui o meu um e-mail, claro, que eu não vou botar o meu e-mail mesmo, né? Senão vai bombar. Teste -ed .com. Será que vai passar? Vamos botar esse e-mail aqui. Claro, se você botar o e-mail errado, depois você não vai receber o link que foi aprovado, né? Então, põe o e-mail correto. Assim como põe o telefone também correto, né? Para que a gente possa te encontrar para liberar essa bolsa parcial, eu vou botar aqui só para não, porque tá ao vivo. Eu tô preenchendo ao vivo aqui para não ter uma informação. Aqui é a hora. Qual é o curso que eu quero escolher para dar o lance? Tá bom. Eu vou escolher o CEIA, pode ser até o MBA. Então, eu vou escolher o CEIA. Tá, quanto custa o CEIA? Tá vendo que ali tá arriscado 1.560. 1.560. Então, esse é o valor do curso. E aqui eu vou escolher o valor do lance. Vamos imaginar que eu tô sem dinheiro, e vou botar lá embaixo. Você vai clicando ali, ó, no menos ali. Opa, Betinho, aqui, ó. Aqui, ó. Eu estou reduzindo o valor, tá vendo? Vamos botar aqui 300 reais. Olha o que está que escrito embaixo, ó. Com esse valor, você tem pouquíssima chance de comprar o curso. Ó, oh, beleza. Então quer dizer que não tá tão bom aqui, né? Pela quantidade de bolsa que tem. O curso custa 1.560, eu quero dar um lance de 300. Vou aumentar um pouco mais. Ó, oh, já chegou, ó. Boas chances de conseguir comprar o curso com três meses de acesso. Já me serve. Ah, mas três meses é muito pouco para mim tal. Aumenta os seus lances, vai aumentando. Ó, ó, ó! Consegui aqui ó, com 700 reais. Garantia, ó, garantia, eu tenho a garantia que eu vou conseguir domingo em três meses de acesso e talvez eu consiga seis meses. Eu vou parar aqui. Ou seja, estou dando um desconto maior que 50%, já que o curso custa lá sessenta né, né? Eu vou dar o lance aqui agora. Quando eu enviar, vai ficar registrado esse meu lance e já vai mostrar se está disponível ou não. Olha que loucura. Enviar o lance. 5 mil. Enviei o lance. Olha só. Ganhei o curso com seis meses, não é nem com três meses, com seis meses de acesso. Então, olha lá, o curso sai de e 1.560 por R$ 700. Reais. Agora, meu lance, então a bolsa está disponível. Eu já vou resgatar ela, garante a bolsa, e aí eu posso fazer o que aqui? Eu posso parcelar ela em 10 vezes no cartão? 12 vezes. 12 vezes no cartão. Então, aqui, ó, de 1560 por R$ 700, reais, 12 de 58 tá escrito ali em cima, né? 12 de 58 redor... Olha que maravilha, né? Então saiu de 1560 por 12 de 58 reais eu consegui dar o lance. Então esse lance é um por certificação. Escolha bem, coloca o seu valor. Olha que loucura. Então eu tenho mais milhares de bolsas ali para todas as certificações com 30, 40, 50, 60, 70, 80 de desconto, inclusive para o MBA inclusive para o MBA. Então escolha bem qual curso que você vai querer e dê o seu lance. Tá bom? Meu 5 pessoa, mil pessoas. Ah, olha aí, galera, o que, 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 que acharam desse formato? Coloca no chat aí o que, que vocês acharam desse formato com essa tecnologia para dar o lance e você escolher o quanto você pode pagar. Porque a grande sacada que está por trás é não é o quanto eu estou vendendo o curso. Você tem condição? Pô, vou ver se eu consigo te ajudar. Então, mesmo você não tendo sorte, você tem a chance de ter acesso ao curso. Olha que bacana isso, né? Deixa eu pegar aqui a galera ao vivo aqui de novo. Olha só. Uh, deixa ver, meu chat travou aqui. Deixa eu ver meu chat aqui. Vamos lá. Pararararara. Deixa eu pegar aqui, deixa eu fechar aqui de novo. Chat ao vivo. Chat ao vivo. Top demais. Galera, tá curtindo, né? Muito interessante. Muito interessante. Bacana demais. É isso aí. Onde eu dou o lance? Calma, que eu já vou liberar o link, tá? Tem mais alguns detalhes. Tá bom, já vou liberar o link ali pra vocês. Ok? Bacana. Olha só que demais, galera. Curti horrores, tá? Então, presta atenção. Bolsa integral, tá? Bolsa integral, vou divulgação hoje, às 22 horas nos grupos do Whats. Tem que estar nos grupos do Whats, tá? Vou divulgar ali os ganhadores. Quem não tá, ao cadastrar no Forms, entra no grupo do Whats. Condição. Ter baixado o app, ter avaliado esse que estrela, completar o perfil de oportunidades. Isso aqui tá claro para todo mundo, acho. Falei três vezes já. Beleza, agora a bolsa parcial. Cadastro do lance até o dia 27, mas tem que ter matrícula disponível. Então presta atenção: é inteligência artificial. Vai dando os lances e vai comendo as bolsas. E aí vai ficando cada vez mais difícil. E vai chegar o momento que o teu lance vai ter que ser 100% do valor do curso. Eu não garanto que vai. É óbvio que, né? se você chegar no início, a gente sempre diz que quem chega no início bebe da água mais limpa. Então você tem muito mais oportunidade, o início é agora. Tá? Mas claro, você pode estar com uma pulguinha atrás da orelha que é o seguinte, bacana. vai acabar a live, eu vou dar meu lance lá, que é o que eu consigo pagar. Mas e se eu ganho no sorteio? É uma pergunta boa. E se você ganhar no sorteio? Para evitar esse tipo de problema, porque eu pensei também assim, pô, vai gerar um problema, porque muita gente quer dar o lance nisso para poder pegar os cursos que estão mais barato, as bolsas maiores. Mas ao mesmo tempo ela quer esperar o resultado do sorteio que só vai sair às 10 horas. Por quê? Porque toda essa galera que tá aqui, a gente joga no sistema, vai sorteando, então até computar, fazer o documentinho para botar no grupo, não consigo fazer essas dessas, né? Então como é que eu posso não prejudicar essas pessoas, né? aí veio a minha ideia que é a seguinte, olha só: se você deu um lance, comprou o curso lá pelo valor da bolsa de 70%, 80% de desconto, 50%, não importa, foi contemplado com lance. Comprou, pagou a primeira parcela, pagou no cartão, gerou o boleto, não importa a forma que você escolheu. E chegou 10 horas, olhou o Whats aqui, ó. Pá! Ganhei a bolsa. Porque às vezes o cara pode ir lá concorrer na bolsa de um curso e dar lance na outra também, né? Ah, Aproveita a oportunidade duplamente. Mas vamos imaginar que você está concorrendo no sorteio da mesma bolsa que você deu o lance e conseguiu. Olha o que eu vou fazer para você. Eu vou devolver o seu dinheiro. A gente vai devolver o seu dinheiro já amanhã. É amanhã mesmo que a gente devolve o seu dinheiro. Tá, estorna essa tua compra. E mais, como você teve a sorte, eu vou te dar outro curso de presente. Exemplo, você foi lá e deu lance e comprou o CPA 20. Tá concorrendo ao sorteio de CPA 20. Bacana. Chegou, foi contemplado. Amanhã eu vou estornar o valor que você pagou, se é o cartão fica estornado, se é o boleto devolve o dinheiro na tua conta, volta esse dinheiro. E aí eu faço, escolhe mais um curso. Não pode ser o MBA. Eu não sei que você ganhou o sorteio MBA, mas pode escolher o C, pode escolher o CFP, que custa 3 mil, com, porque você teve essa grande sorte. Então não tem por que você esperar. Se você esperar, você vai perder a oportunidade das bolsas com os maiores descontos. Importante, né? Tem que comprar até as 10, porque depois do de sorteio não adianta. Ah, exa Boa, Gabriel. Boa, tá? Esse estorno aqui é só para as compras realizadas até as 10 horas. Porque senão o cara vai lá, viu que ganhou a bolsa do C, compra o curso do lance, eu devolvo o dinheiro do curso e ele ganha mais uma bolsa. que tem malandro pra tudo, hein, né, papai? Malandro é malandro e mané é mané. Então, só quem comprar até as 10 horas. Eu não o coloquei aqui, Brasil, né? <laughs> é. Então você tem razão, Gabriel. Só até as 10 horas, que é a hora que a gente vai liberar os ganhadores, né? Às 10 horas, isso, é isso né? É isso aí. Bacana, então. Tá chegando quase a hora. Já vai sair o resultado. Já se acredita, Gabriel? Vai sair o resultado, tá bom? Eu vou ligar para alguns, obviamente. Eu vou ligar para alguns, mas eu quero só falar algumas coisas antes. Fala, Gabi. Não. O que, é que foi? E, e boleto. boleto hum. também. O cara precisa emitir o boleto até a 10 é garantido? Só se tiver pago. Aí tem que mandar o um comprovante junto. Emitiu o boleto, tá? Emitiu o boleto. O pagamento tá autenticado, ah, meu banco tá fechado. Aí um problema, né? Mas beleza, assim, mas os bancos tudo dá para pagar tudo depois da hora ali, é. dá para pagar ali no banco. Pagou e tem um comprovante de pagamento até às 10, tá tudo certo. Tá bom? Mais alguma dúvida aí, não? É... O pessoal tá perguntando onde avalia o app, é logo quando baixa, né? Baixa o app lá na loja. Se você entrar na loja e pesquisar e digar abreu, você vai encontrar o app lá, lá, você já dá a nota lá já, para avaliar. Vou falar também depois para botar em desenvolvimento, Gabriel. Um botão avaliar o app dentro do app Pô. ali mesmo, né? botar um botão lá para facilitar a vida da galera lá também, tá? Presta atenção antes de eu divulgar os ganhadores, porque nós vamos pegar aqui, além de divulgar os ganhadores que vai ser a lista das 10 horas, nós vamos ligar aqui pelo menos uma lista de MBA vamos ligar pelo menos para alguém que ganhou MBA, alguém que ganhou alguma certificação, tá bom? Vamos ligar para umas três pessoas aqui ao vivo para dar a notícia agora ao vivo, tá bom? Já vou pedir pro Gabriel procurar o sorteio já então. Sortei alguém aí, tá, Gabriel? Vamos sortear aí alguém aí que tá interagindo no chat. Pega alguém aí, vamos dar uma bolsa extra. Não vai contar naquelas que tá lá. Bolsa extra que a gente vai dar agora, só pra me ter o prazer de ligar agora. Ele vai pegar lá pelo fóruns de quem preencheu pra gente pegar o celular. Eu vou ligar ao vivo agora para dar essas bolsas ao vivo. Vou dar algumas agora ao vivo, tá? No chat aqui, o Gabriel vai ver se acha o nome lá no fórum se tá preenchido, e ele me passa o dado e eu ligo. Vai ser mais ou menos assim, tá bom? Agora eu quero que vocês entendam uma coisa bem importante que eu quero trazer para vocês. Por que dessas bolsas, por que do Profim, tá? Você vai entender um pouco melhor, mas sabiam que hoje é o Dia Internacional da Gentileza? Não foi à toa que a gente fez o Profim hoje. O Profim começou no ano passado numa ideia que era ajudar aquelas pessoas que tinham dificuldade financeira e, na verdade, a gente descobriu que nós éramos os mais ajudados. O que eu recebi de depoimento de pessoas que conseguiram mudar de vida sem ter dinheiro, com bolsas, ficou pro resto da vida. Isso vai marcando, né? Você pensa assim, como negócio, qual é o que está que por trás? Primeiro, tem uma questão de gratidão muito grande para mim. Né? Eu sou pioneiro no mercado e hoje eu sou disparado número um em aprovação, número um em profissionais certificados. E muito por todo o que eu carreguei na minha história, ao longo da minha história. Então tem uma questão de devolver um pouco de tudo que eu já ganhei nesse mercado. Mas também tem o um outro lado. Essa pessoa que conseguiu a certificação e conseguiu ser aprovada, ela vai trabalhar lá no mercado financeiro e ela vira não um defensor, ela vira um embaixador as mensagens que a gente recebe é real aqui é o cara quer me conhecer o cara fala o cara ora eu tive um aluno que mandou assim ó, eu oro por você e é isso entendeu e essa energia e essa troca que ele tem lá no grupo ele vai tomar cervejinha com os colegas aí os colegas falam ah tem que tirar a cpa 20 mil estudei o quadrigar. como assim você precisa o kodigar papai eu estudei passei e mais ele me deu um curso de graça eu estou certificado tá aqui ó cara se entrou agora o banco já entrei certificado então essa é a troca comercialmente puxa eu vou ganhar lá na frente né lá na frente ele vai divulgar e banco tem muito funcionário entrando e é por isso que eu vou me mantendo e tem a questão social que é muito forte que é o que eu quero mostrar para vocês mas hoje é o dia internacional da gentileza e papai gentileza Gera gentileza, né? E é um pouco do que eu tô fazendo agora. E é um pouco disso que a gente vai fazer. Vamos pegar o primeira pessoa com gentileza aqui, né? Gabi me mandou um WhatsApp aqui. Vamos ver, Gabriel. Gabriel. Você não mandou, mandou no WhatsApp. Tá aqui, tô, meu celular hoje tá uma loucura, Gabriel. Não tá carregando. Você mandou aqui o número? Não, pode ser. Vamos ligar pra essa pessoa aqui. O que que é, MBA? MBA. Me dá uma certificação aí também, Gabi. Pega um CFP. Pega um Seia, Pega um CPA10 aí. Pega aí pra essa galera um CPA20, tá? para todo mundo ter uma chance de receber uma ligação. Vamos, primeira pessoa aqui. Vamos ver aqui. Essa pessoa vai ganhar um MBA agora, ao vivo. Olha só que legal. Vamos ver se vai atender. Alô? Alô, Poliana? Isso! Como é que você tá? Tudo bem? Eu tô bem, e você? Tô bem. De onde você fala, Poliana? Eu falo de São José dos Campos, São Paulo. São José dos Campos, olha que bacana, né? E você já trabalha em algum banco, Poliana? Não, eu acabei de sair de uma outra empresa agora em agosto. E aí, eu fechei o curso com vocês da CPA 10. Uhum. E aí, estou em busca de uma nova oportunidade agora. Olha só que bacana. Banco. Que beleza. E você se inscreveu no meu evento para ganhar a bolsa do MBA? Isso, foi pro MBA. o MBA. Então, você acaba de ganhar um prêmio de R$ reais. Olha que bacana. Você acredita? Você ganhou o MBA 100% completo, olha que legal. Nossa, estou muito feliz, obrigada, dá vontade de chorar até, fiquei emocionada aqui. Ah, parabéns, tá? As aulas vão começar no ano que vem, então dá tempo de você se organizar, tá bom? E a gente vai entrar em contato com você essa semana para completar todos os cadastros, enfim, para te dar a liberação do MBA, mas você já ganhou e já é nossa aluna do MBA. Tá, joia. Muito obrigada. Obrigado, Poli. Sucesso, tá? Parabéns. Obrigada, e tá força... é e nessa recolocação, meu amor, vai lá no meu WhatsApp, no meu WhatsApp, no meu app e preenche as vagas lá. que Tem uma porretada de vaga lá. A gente vai colocar bem mais vagas lá. Vai entrar de os três grandes bancos já nessa semana, na semana que vem, tá bom? Tá, joia. Pode deixar. Eu já dei uma olhadinha no aplicativo e adorei. Super didático, assim como suas aulas, Ai, Obrigado. Seu curso. Obrigado, querida. <laughs> Sucesso, tá, Poli? Obrigadão, Beijo, é. Tchau. tchau. Então, já temos um ganhador, uma ganhadora. É, vai ser, eu não, óbvio que eu não vou ligar para todos, né? Vai ser milhares. Gabriel me mandou mais um aqui, mais uma aqui. Esse olha é, só. Esse, fez uma esse segundo legal. aqui você botou Pós mba ou SFP? SFP é. teve uma promessa bem legal. Uma promessa? Como assim promessa? Onde está prometendo, Gabriel? Vai, vai, lá, vai ter a promessa aqui. E Vamos é, ver é, aqui. É. Ligar pra essa pessoa não vai dar ruim pra mim, não, Gabriel. Tô com medo de dar ruim pra mim. No dia, no dia da gente Alô, Mohamed! Fala, Edgar! Pô, ganhei, cara. Não acredito. Eu Como... Como assim? Quem disse? Você ganhou o quê? Você sabe quem tá falando? É da vivo? Não, eu tô, tô aqui assistindo você ao vivo. Pô. Tá assistindo? Eu ao... Mas eu sou tô da vivo. vivo. Vivo dando tá, bolsa né? e vivo realizando sonhos. Caraca, eu não acredito, velho. De onde você fala, Mohamed? Eu sou de São Paulo. São Paulo, que bacana. Você já trabalha no mercado financeiro? Cara, eu trabalho, mas eu quero. Eu não quero mais ser CLT. Olha aí. Não quero mais ser CLT, eu quero. Eu quero fazer o mesmo que você faz hoje. Olha aí, que bacana, que legal. Eu quero, fazer, eu quero me tornar um educador financeiro, um canalizador financeiro. Então, é, acho que o CFP vai ser o. CFP é o caminho, Cielo. né? É, planejador é, financeiro, é, ele é o é. caminho. Pô, que legal, é, é, é. que bacana mesmo. E olha só, é um sinal, né? Nessa live especial, no dia da gentileza, você tá ganhando a bolsa do curso 100% completo. É aí, e vou te falar uma coisa: você pode ver no chat. Eu falei que se eu ganhar a bolsa CFP, eu vou pagar a bolsa CPA 10 pra alguém. Ah, que legal. Então, por isso, o Gabriel disse que viu uma promessa lá. Esse cara fez uma promessa legal. Gentileza atrás, gentileza. Olha que legal, que demais. Pode cobrar. Né? Que demais. Muito bom. Parabéns porque, no fim, é isso, né? Cada um faz um pedacinho dentro do que tá no alcance e a gente vai gerando um mundo melhor. Parabéns mesmo pela sua atitude, tá? Cara, obrigado a você e, pô, a pessoa que me chamar aqui, que conseguir meu contato aí, pode, vai ganhar esse CPAD. Tá bom, então. A gente vai ver se a gente vai pegar alguém com alguma história bem bacana, a gente ajuda também a fazer essa ponte, tá? Perfeito. Eu agradeço demais, cara. Obrigado. obrigado. Fica com Deus, Mohamed. Beijos. Valeu, um abraço. abraço. Tchau, tchau. tchau. E demais. Vamos mais uma ligação pra gente fechar? Mais uma então. Ó, veio mais uma aqui, ó. CPA20. Ó, agora não é São Paulo. Porque ele tava com troça um troço ali com São Paulo. Tudo de São Paulo, né? Só liga São Paulo. Isso que o... Quem tá fazendo essa seleção aqui é de Manaus, né? Era para ser o cara que mais escolhe pessoas do Norte, mas ele de Manaus não, não chamou ninguém de Manaus. Não apareceu ninguém da tribo dele. Da tribo não veio ninguém. Não veio ninguém. Agora veio de longe. A... Alô, quem fala? Júlia. Júlia, de onde você fala, Júlia? De Cáceres, Mato Grosso. Mato Grosso, olha que bacana. Aí você sabe quem tá falando contigo, Júlia? Edgar Abreu. Nossa! Que alegria! <laughs> que deus, eu só escrevi, eu espero em Deus e Deus ouviu minha prece. Obrigada. Amém, que legal, Júlia. Parabéns mesmo, tá bom? Você já trabalha no mercado financeiro, Júlia? Eu fui aprovada no último concurso do Banco do Brasil. Eu estou olhando a minha posse. Oh, que demais! Já vai entrar no banco certificado. Olha que demais! Amém! Ai, que legal. <laughs> Bom, então é isso, né? Dizer que você ganhou a bolsa, parabéns, tá? Você vai fazer o curso de CPA 20 completo, com tudo liberado para você. O pessoal vai entrar em contato. E agora, aproveitar então, enquanto você espera a posse, minha filha, sim, possa desse curso e vambora, né? Obrigada, deixa a benção infinitamente, diretamente, Muito obrigada. Obrigado pelo carinho, tá, Ju? Obrigado mesmo. Beijos, querida. Parabéns. Com Amém. Aí ah, eu vou, senão eu fico dando bolsa aqui o dia todo, né? Então, Vamos aqui, rápido, a gente tem um monte. Vai encerrar o fórum? encerrar. Quem ganhou, rápido. ganhou. Quem não ganhou, não ganha mais? Ah, então tá bom. Lembrando que o pessoal do Forms precisa ah. ter um aplicativo, senão. Sempre, né? Vamos, vai... Vou revisar isso aqui. E vamos ver ali. Vamos, deixar só ver aqui como é que tá o meu. O meu Insta não bateu ainda dos 300 mil. Não, não acredito aqui, hein? Vamos, pessoal. o um, um grupo. Vou pedir pra botar aí. É, não tá aqui não. Tem alguma coisa errada aqui, ó. Pera aí, deixa eu achar aqui no meu Insta. Pera aí, vamos lá. Põe aí o link aí no chat aí do Insta, que o cara só clica e segue. Põe aí para facilitar. Pra gente bater essa meta aí. Vamos bater essa meta. Então vamos lá. Ó, pra gente entender então qual é a dinâmica, que também tem um monte de gente que já seguia, né? Tem um monte de gente que segue. A gente não vai conseguir botar 5 mil, mas precisa botar 2 mil só. Nossa, que loucura aqui, né? Vamos lá então, ó. Vou voltar aqui. Vai travar celular. Vai travar? Não trava nada? Manda aí. Manda o link aí então. Estão botando, estão botando. Tão botando? Uhum. Tá, então vamos lá. De novo, pra gente fechar, e eu quero mostrar uma coisa muito bacana que é muito importante pra mim compartilhar com vocês, tá bom? Oi. Isso, eu vou botar o link do, do, do sorteio ali Espere um minutinho pra botar o link do sorteio O link do lance Segura um pouquinho já que eu já vou liberar Sei que tem uma galera louca para dar o lance Mas eu preciso dar um recado muito importante antes, tá? E antes dos ganhadores também Então, uh, bom, o que eu tava falando é o seguinte Essa parte de gentileza Como eu digo, eu já tô no mercado Praticamente desde o início desse mercado Deixa eu só, só recapitular primeiro Esqueci, vamos recapitular para ter a bolsa integral, tem que estar no grupo do WhatsApp às 10 horas. Preencheu o Forms, baixou o app, avaliou na loja, completou o perfil. Pack completo, vai ganhar. Nós vamos divulgar a lista, mas essa lista vai vir com um asterisco escrito o seguinte. Essas são as condições. Coloca isso na lista, tá, Gabriel? Porque se não tiver, a gente vai liberar em 7 dias. Daqui quantos 7 dias a gente for olhar, pô, vamos ver se tem ou não. E isso vale para todo mundo que quer o, o acesso no app. Um mês de acesso ao app. Olha que bacana. Então, esse mês de acesso ao app. Precisa, preenche o perfil, completa e vambora. Muito importante, tá? Bolsas parciais, papai. Tá aqui e os primeiros que chegarem vão pegar as bolsas de 70%, 80% de desconto. Olha que demais, tá bom? Com três meses de estudo. A gente tem um monte de gente que aprova. As bolsas de 80% de desconto, ela dá três meses de acesso. A gente tem um monte de gente que é aprovada com o mês. Eu tô com uma galera do Soul CPA 20 agora, que estão fazendo a prova agora. Talvez tenha até gente aqui, né? Que tem 30 dias de estudo, né? Inclusive teve um aluno lá que falou assim: ah, eu estudei uma semana e passei. 30 dias, se não passasse, eu devolver o dinheiro. No ceia eu falei, como eu fiz um projeto que era assim: ó, se não passar no CEA, em 45 dias, eu devolvo o dinheiro. A gente devolveu o dinheiro para 3%. No Sou CPA 20, até agora 100% de aprovação, a galera ainda está fazendo a prova. Então basta você querer mudar de vida. Se você quer mudar de vida, senta, estuda. E o que, que você está fazendo para a sua vida? Quanto tempo você perde joguinho online? Quanto tempo você perde assistindo? coisas na TV, quanto tempo você perde numa vida social que é legal e é bacana, mas o que, que vai fazer com que você cresça profissionalmente? O ano novo está chegando e não é jogar na mega-sena e rezar para que resolva a tua vida. O que que você tá? fazendo para ter o controle da tua vida? Qual que é o seu trabalho para ser proga, pro, trago, protagonista da sua vida? Para ser o cara que tem o controle remoto das escolhas, para onde vai a tua carreira? E não esperar que as coisas simplesmente aconteçam e sim estar preparado para que elas aconteçam. No final de ano, sabe o que vai acontecer? Você vai pular as ondas, você vai estar com a sua família pensando, puxa, esse ano não foi bom como que eu posso fazer para que o ano que vem seja melhor? O que que eu posso fazer? E essa é a grande oportunidade agora. Para grande maioria, né? Nós vamos ter aqui ou uma bolsa integral ou parcial. Eu acho que praticamente todos, né? Vão ter uma bolsa integral ou parcial. Vai lá agora, garante, eu vou botar o link daqui a pouquinho. Garante essa bolsa parcial. Lembrando que se você fizer o pagamento até as 10 horas da noite agora e, né, e você for contemplado no sorteio Amanhã a gente devolve o seu dinheiro e você tem direito a escolher mais um curso, então não tem por que você perder essa oportunidade das primeiras bolsas, tá bom? Agora entenda por que isso é importante para mim. Entenda porque isso tá no meu DNA, essa questão de gentileza. Pouco sabem a minha história, não faço questão, tem gente que fica contando a história, falando um monte de coisa, eu não conto muito da minha história, mas principalmente da minha história, não porque eu tenha vergonha dela, é porque eu acho que as pessoas têm que me seguir pelo que eu entrego de resultado e não pela minha história de vida. A minha história de vida é legal, é bacana? É. Alguém que veio do interior de Goiás, não tinha condições financeiras, veio para Porto Alegre, não tinha o que comer, faz faculdade sem ter dinheiro para se matricular, chega onde eu cheguei, já construiu uma empresa, já vendi uma empresa para o UOL, já tô na minha segunda empresa. E ou, como eu disse, com honra e com muito orgulho, sete a cada dez profissionais estudaram comigo. Mas você não tem que estudar comigo porque minha história é legal, você tem que estudar comigo porque minha aula é legal. Você tem que estudar comigo porque meus resultados são legais. Você tem que estudar comigo porque. Hoje, até presidente de banco já foram meus alunos, para você ter uma ideia quanto tempo eu tenho no mercado. Mas tudo isso começou lá atrás, quando eu disponibilizava apostila de graça para as pessoas, para ajudar pessoas a mudarem de vida. Certamente alguém aqui já passou por isso, ou já viu algum colega que estudou só pela minha apostila e passou. E lá atrás, ela veio com um recado assim: ó, essa apostila de graça, isso em 2009, 2008, essa apostila de graça. Não tô te cobrando nada, tem tudo que cai na prova, inclusive as questões. E se você quer me ajudar, vai lá e ajuda um outro colega. Faça o bem a outra pessoa sem olhar a quem. E essa corrente do bem trouxe o maior bem para mim. Que se chama Autoridade e Maior Referência em Certificação. E sem saber disso, quando eu fiz, eu fiz na proporção, na vontade de ajudar. A gentileza sempre abriu todas as portas que eu tenho na minha vida e eu sou grata à gentileza, porque essa troca que me faz estar aqui hoje, com esse recorde, que agora a gente acaba de bater mais uma vez o segundo recorde, primeiro acho que é nosso, uns 6.7 mil, segundo 7.500, o segundo com 5 mil, segundo maior índice de, de audiência numa live de certificação. Talvez o concorrente fez mais, fez mil pessoas. Então é disparado, não tem nada parecido, mas é graça isso. Porque eu realmente faço a diferença na vida das pessoas, ajudando aqueles que realmente não têm condição e não é uma venda de curso. E olha como isso é real. Eu sempre procuro alguma coisa do meu passado, né? e Eu tenho uns e-mails antigos que eu nem uso mais, eu resgatei de um e-mail antigo, que eu tenho lá o acesso ainda, apesar de não usar essa caixa de correio, mas é um e-mail do Yahoo que eu tenho. E o Yahoo, ele apaga é o e-mail até 10 anos, então eu consegui pegar só de 10 anos atrás, tá? Olha esse e-mail que eu resgatei, que eu quero ler ele com muito carinho antes de liberar o link pra galera, tá? Olha só, eu vou chegar aqui perto pra ler, tá? Esse e-mail, olha a data ali, ele é do dia 16 de novembro de 2011, 1752. Eu queria pegar alguma coisa próximo do dia 13 de novembro também, próximo do dia da gentileza, por coincidência, eu não achei exato no dia, mas você vê, olha só, eu tenho praticamente quase todo dia, do dia 16 eu achei um. E eu achei legal esse e-mail por isso. A Priscila. Ela coloca o meu nome é Edgard, muita gente chamava de Edgard de Abril naquela época, pessoas não me conhecia muito, conhecia a apostila, mas não tinha muito vídeo naquela época, né? 2011, estamos falando de quantos anos atrás? 12 anos atrás, né? Eu vou ler para vocês aqui, ó. Eu vou ler aqui. Fala o seguinte, ó. Uh, resolvi, há um ano atrás, começar a estudar para fazer a prova da AmbiD CPA10. Naquela época era Ambide, não tinha nem Ambima. Existia Ambide, Andima, essas instituições fizeram uma fusão e formou Ambima. Então era Ambide CPA 10, tá? Indicada por um amigo que trabalha no banco Santander. Pois meu sonho era trabalhar em banco, então paguei um cursinho e fiz a prova e não passei. Passou nove meses, resolvi a voltar a estudar de novo, só que dessa vez por conta própria. Por curiosidade, entrei no Google e achei a sua apostila disponibilizada no seu site, que era gratuita. E comecei a estudar por ela em casa mesmo. E hoje recebi o resultado da prova e fui aprovada. Agradeço primeiramente a Deus e em segundo lugar você, que se dispôs a ajudar as pessoas. Sei que sei que valor nenhum irá pagar sua iniciativa de ajudar as pessoas. Mas todos os dias em minhas devo. Devocion... É? Desculpa, não consigo ler aqui. De... Okay. Devocionais, todos os dias em minhas devocionais, estarei orando por você e sua família. Muito obrigado mais uma vez, Priscila Bicalho. Talvez ela nem ela lembre mais desse e-mail que ela mandou em 2011. E é isso. A pessoa que mudou de vida e eu entrei no mundo de oração dela, de gratidão. Das pessoas que tá lá emanando energia... Que tá lá agradecida... Isso eu tô falando de 12 anos atrás... E eu tenho um e-mail desse por dia... Nessa época... Hoje se eu for olhar eu tenho 20, 30 e-mails desses... Por dia... Todos semelhantes e todos no mesmo tom... De agradecimento... Aquelas pessoas que não tinham condição... Então esse é o meu DNA... E é por isso que eu sinto muito orgulhoso... Eu sempre digo que o dia mais especial que a gente tem... De live mais especial... É sempre essa... Acontece uma vez por ano... A próxima já está agendada... Vai ser, vamos fazer sempre dia 13 agora, viu? 13 de novembro de 2024, eu estarei aqui de novo, se Deus quiser, dando milhares de bolsa, realizando novos sonhos e ajudando aquelas pessoas que querem projetar o ano de 2025 porque não conquistou o de 24. Não seja aquela pessoa que faça aquele vídeo brincando, sabe? Aquele da modinha, tudo que eu planejei para 2023 e não conseguiu executar. A grande dificuldade das pessoas é executar. Planeje o seu 2024 para mudar de vida de verdade, tá bom? Vamos liberar o link? Então eu vou liberar o link, então presta atenção, tá? Se cair, porque tem muito acesso, peço desculpas, mas vamos embora. Vamos liberar o link agora, então, produção, que é o link. Depois nós vamos mandar no grupo do WhatsApp para quem perder também, tá? Esse link agora você vai poder fazer o seu lance, tá? Os primeiros lá eu vou liberar agora, que dá tempo aqui da galera falar se conseguiu fazer o lance, se tá funcionando, tá? Pode botar o link lá e fixar ele então. Foi fixado. 40 Uhum. Eu vou deixar isso só com o chat, aqui. Não vou mandar nos grupos WhatsApp. Só quem tá vendo tem essa. Boa, opinião. olha só o que ele tá fazendo agora, ó. O Gabriel tá sendo legal. Pra todo mundo que tá aqui, e em consideração as pessoas que estão aqui na live, ele não vai mandar nos grupos dos que estão inscritos. A gente deve ter quase mais de 20 mil pessoas inscritas, né? Mais de 20 mil pessoas inscritas, tá? Então essas pessoas também vão receber, mas vão receber essa oportunidade depois de vocês. Então, em consideração você que está aqui olhando a nossa live, você vai ter acesso a essas vagas até às 10 horas, ele segura. Depois das 10 horas, como você também está no grupo do WhatsApp, você vai ver que é verdade o que ele está te falando. Ele só vai colocar o link disponibilizando para que possa fazer o lance. A partir das 10 horas, onde também já vai divulgar os ganhadores. E aí, todo mundo que der os lances nos grupos não vai ganhar o estorno e também não ganha um curso excedente se for contemplado. Tá bom? Então, link tá travando, já começou aqui ó. Beleza, fiquem tranquilos. Tá, se travar muito, ó. Comprei CPA 20, passei também. Vamos ver se tá dando certo aqui. Testa aí alguém aqui da nossa produção aqui também para ver se tá indo, tá, para dar o lance. Vamos ver se está travando aqui, se está funcionando. Às vezes pode ser que esteja um pouco lento, mas talvez vai estar lento assim primeiro, nos primeiros minutos, tá? Depois já vai dar uma tranquilizada. Então, lembrando que tem até as 11 horas, ou seja, a gente tem mais 20, 40 minutos aqui, tá bom? Para a gente conseguir aqui fechar esse lance, que está travando, lance travado em 50 para vir CPA 20. É, tem o um mínimo também, né? Menos botar um real pode ser que não vai levar. Então já bugou. Pera aí, o MBA ainda fica claro para mim mesmo no lance mais baixo. Tá botando, no WhatsApp não carrega. Travou total. Calma, vamos destravar. Tá, tá destravando ali, tá? Vamos ver muita gente. Parece que tá travoltando. Ó, fica com o link salvo. Faz o seguinte, copia esse link agora, salva ele, tá bom? Porque como a gente não vai mandar no link depois, Copia ele, salva ele ali em algum cantinho, copia, cola, manda. Sabe aquele grupinho do WhatsApp que você tem você e você mesmo? Larga nesse grupinho do Whats você e você mesmo. Deixa esse link salvo lá pra você entrar daqui a pouco e já conseguir se matricular. O pessoal já tá olhando ali já pra ver, ó. Comprou CPA 10, link funcionando. Assim de funcionou. Ó, Ed, tá funcionando pra vários. Uns tá travando. Os gurinhos enlouqueceram. Tá tudo louco mesmo. Meu ceia veio. Ó, tem vários conseguiu O WhatsApp não carrega. Ah, para carregar o grupo do WhatsApp tá com problema para carregar lá no final, tá bom? No Forms. Mas. Tá travando mesmo. Tá travando mesmo. Então, depois de todo esse tempo, tá travando mesmo e a solução. Mas vamos embora. Estamos trabalhando para destravar. Hã? Sim, o lance tá travando, né? Uns conseguiram, o link não tá funcionando. O que, que nós vamos fazer? Vamos prorrogar até as 10h30. Fechou. Tá? Prorrogar até as 10h30. Então vamos até as 10h30 então, até as 10h30 tá funcionando, tá? A gente tá com o pessoal da equipe da TI, tá trabalhando lá, muitos estão aqui no chat aqui. Eles estão vendo já, já deve estar tá aumentando a carga lá, porque a banda foi grande. É muita gente muita gente acessando ao mesmo tempo, dá uma travadinha, mas depois vai voltar, tá bom? Então vamos até as 10h30 então, tá valendo quem fizer a matrícula até as 10h30 pra ganhar essas bolsas, tá? Eu vou Tá bom, sorteio então depois das 10h30, vai. Tá uma loucura isso aqui. Só pelo meu chat aqui, óbvio que vai travar. Tá uma loucura isso aqui. Que loucura, Sim, né? Pessoa. Que demais, né? Bora, pai, é, bora lá. Vai talento. Tá mas... A ETI, tá, Muitas tá emoções. Até tá indo. Ó, a diz que tá lento, mas tá indo. Então tá salva aí, salva que eu disse. Pega o link, põe o um link de novo pra eles no chat, tá, Gabi? Copia esse link, salva na sua conversa do WhatsApp. Vai dar uns 5 minutinhos que acabou a live e já entra, que já vai estar tá funcionando, tá bom? Vai tentando ali que você vai conseguir. Lembrando, né? Até as 10h30 agora tá liberado, beleza? Link fixado no chat, que bacana, muito bom. Então, botou um bonequinho meu aqui, Betinho, ó. Com as mesmas camisetas, pessoal. O senhor só usa as camisetas com a mesma cor, até o celular, ó. O celular tá na paleta de cor, ó. Olha aí, ó. Olha o celular na paleta de cor aqui, ó. Ó, Gabriel, ó. Se ele ficar na paleta de cor, ó. Ó, ó aí, só um pouquinho aqui, ó. Aqui, paleta de cor aqui, o celular, ó parte de baixo preta parte de cima <laughs> chara então é isso galera quero agradecer de coração a segunda maior live da história de educação só perde para a primeira que é do pai com 7 mil e a do concorrente que vem primeira deve ter mil então isso é demais muito obrigado pelo carinho esse é o profim que tá chegando ao seu fim mais uma vez, mudando a vida de milhares de pessoas. Nós né? estamos falando de 2 milhões e 300 em bolsa. É um grande caminho que eu tenho certeza que vai te ajudar. No MBA, CS, CPA10, CPA20, vem em mim. Seja uma bolsa completa ou uma bolsa parcial. Tamo junto. É isso, tá bom? Link vai estar tá lá. Às 10h30 a gente larga nos grupos, tá bom? E é isso. Batinho, vamos botar uma frase que eu botei bem bacana na parte final. Volta o slide aqui, então. Que eu quero ler essa frase aqui, que para mim é bem importante também, para a gente poder fechar. O Batinho vai fechar ali com o slide ali. Que é uma mensagem bem legal que eu quero deixar para vocês, tá? Mais um slide aqui. Aqui está, ó. Olha o que eu trouxe. O conhecimento financeiro é uma ferramenta poderosa, mas é a gentileza que faz a verdadeira diferença no mundo. Que estas bolsas sejam o início de muitas histórias de sucesso e compaixão no mercado financeiro. É isso. Esse é meu desejo para você, que você possa mudar de vida e que a gente possa se encontrar nesse mundão afora, dentro de uma agência bancária, você com melhor trabalho, você com mais dignidade para toda a sua família. E grato comigo, mas ao mesmo tempo eu sou grato a você, porque graças a você eu consigo manter 7, 8, 10, 8, 7, 8, 9 de cada 10 bancários aprovados com o pai, tá bom? Muito obrigado de coração, a gente se encontra, lembrando, presta atenção, muito importante. Após todo esse lançamento aqui, que a gente está fazendo esse curso, depois que passar, se você ganhou a bolsa ou não ganhou a bolsa, não importa, continue nos grupos do Arts, porque lá eu vou entregar muito conteúdo e lá, em primeira mão, você vai receber a apostila nova com as atualizações, tá bom? Obrigado a toda a equipe que trabalhou, toda a equipe técnica, a TI, trabalhou pra caramba para fazer isso que a gente fez ali. Não é fácil. Nós estamos literalmente inventando a roda. Ninguém nunca fez isso. Você consiga fazer um lance, mas foi a maneira que a gente achou. Para conseguir ajudar aquelas pessoas de acordo com o seu bolso, algo que fosse justo. Às vezes, um lance de 300 reais ele é tão grande quanto um de mil reais, né? Depende do tamanho do seu bolso e das suas necessidades. Então, a gente consegue adaptar e ser justo para as diferentes necessidades que a gente tem hoje, tá? Então, essa foi a ideia. Se a gente transformou em sonho isso colocando esse projeto no ar. Então, muito trabalho da galera de TI, da galera de marketing, galera audiovisual. Um espetáculo isso daqui, né? E muito obrigado a todos. Foi lindo e a gente se encontra em uma agência bancária. Esse é o Profim 23. Daqui um ano tem o Profim 24 e a gente vai estar junto de novo. Boa sorte. Espero que você ganhe uma bolsa, seja integral ou parcial. Vem com o papai. Tamo junto.